favor, vos peço, ouça o que tenho a dizer. Desde logo no começo, todos têm de saber que em momentos oportunos, num mundo de mata e esfola, chegam 5 novos alunos à nossa querida escola. Para aprender português, do princípio até ao fim, o presidente chinês, senhor Lim Po Po, Xu Xianmin. Entre, meu amigo, o senhor é uma mina. Nós vamos fazer consigo muitos negócios da China. Já tenho loja, restaurante, sou o dono disso tudo quase. Mas eu quero ir mais adiante, sabe, comprar o porto e a base. Oh, senhor, quero o que resta para fazer o melhor. Mas se Angra lhe fez uma festa, a gente faz outra ainda maior. Aquilo lá foi incrível, com músicos e bailarinas. Fazer melhor é impossível, e eles têm as suas joaninas. Ah, mas nós somos mesmo melhores. Angra é uma catraia. O senhor quer festas maiores que as nossas festas da praia. O segundo aluno que vem é mais um rico fulano. Mais parece um Zé Ninguém, mas é o presidente indiano. A entrar foi o segundo, mas a Índia é a primeira. O que quer o dono do mundo aqui da nossa Ilha Terceira? Venho e trago reforços. Este povo é felizardo. Sim. Eu cá venho para criar porcos, ali na fonte do bastardo. Porcos? Porcos da Índia aqui? Isso não é coisa boa. Fazem cocó e xixi, ficam cheirito que enjoa. Os nossos são pequeninos. Desde o porco mais velho aos que ainda são meninos, não cagam mais que um coelho. São uns amores, mas agora let's jump! Minhas senhoras e meus senhores, convosco Donald Trump! It's a pleasure for me to be here in your school! Somebody told me that here you have very, very sexy teachers! Tell me, guys, tell me the names! No names? Who are the very sexy teachers in this school? Tell me, who? No sexy? Oh. No sexy teachers here? Come on! Are you afraid? Don't be afraid, I'm here, okay? Okay, no sexy. Oh, I have to be. É de nervos esta tosse. Veio-me assim de repente. O senhor acabou de tomar posse. O que é que quer da gente? Baby, eu não admito o traje, ok? Acalma lá estas cricas. I just came to consider a bus and you know what? To apalpar uma chica. O senhor é mesmo por ti. O melhor é ir-se embora. Se não leva nesse focinho, chapadas pelas ventas fora. Oh, I love the way you talk to me. You know? I love rabbits and pigs. You care for the shinkara. And you know, but don't defeat, Terceira is Americana. Oh, Jesus! Esta terra açoriana
suporta mais esta cruz. Mas a nossa ilha não é americana. A terceira é de Jesus. Chamou pelo mestre? O mister que é mais forte? Há aqui alguém que preste para reforçar o meu suporte? Olhem só para esta maravilha! O treinador que não convence, o que o trouxe à nossa ilha veio para treinar o praiense! Essa equipe é muito boa. Jogadores com grande raça. Dúvidas? Quando foram a Lisboa, quase, quase ganhavam a taça. Oh, escuta aqui, ó pedaço tolo. Tens de trocar esse chip. Então, quem marcou o primeiro gol não foi o nosso Filipe? China tem preferência. Why you want this Mary? She don't want to play, okay? Go home! Eu gosto desta flana. Do princípio até ao fim. Ponham-se em fila indiana, todos atrás de mim. Ai, que linda! Esta pipa! Comigo é que ela dança. Oh, oh. É de fazer entrar na minha equipa? Que bela ponta de lança! Ilha de boas gentes! Das touradas e dos bodos! Tenho tantos pretendentes! Não posso ficar com todos! Não sai nada que preste. Foi-se embora a nossa paz. Mas temos de fazer um teste para ver qual o mais capaz. Para um vínculo conjugal, quem fica aqui com esta Maria Leal? Take it easy, ok? Outra vez tu. Calm down, ok, lady? Ei, eu não sei o que é que deu. Não se mete pessoas dentes que aqui the best sou eu. Não. Look at me. So far! Oh. So do! E não anda aqui às arcoas, ok? Eu vou mandar construir o muro e dividir a ilha em duas! Oh. Yes! Yeah. This is my trunfo na manga, ok? E um trunfo, um muro que nunca caia! Os de Angra ficam em
Angra e não podem vir para a praia. Quem fala assim não é mudo e ninguém o vai parar. And you know, baby, no. The best of these two, no. Angra é que vai pegar. É o maior, meu amigo. Sim. Do melhor que eu já vi. Ganhou. Vai ficar comigo. O senhor é mesmo daqui? Vocês são tão divertidos! Os saloios lá no fundo! Somos os saloios? Yes, baby, look at me, look at me! Eu mandar nos Estados Unidos, o maior país do mundo! Uau! O quê? Ouve lá, meu cara de boi! O que estás para aí a ladrar? Os Estados Unidos já foi! É a China que está a dar. Está a dar, está a dar. Para ficar com essa menina e ser minha toda a glória. Faço o negócio da China e compro a Praia da Vitória. They don't leave, they don't leave. O senhor quer fazer história. É verdade, nua e crua. Mas olha, a Praia da Vitória já é quase, quase toda sua. Pois, pois. Tenho que concordar, mas disse bem, é só quase. Para ser todo eu vou comprar o porto e a base. É a riqueza, de repente tudo a falar mandarim. Empregos para toda a gente, obra aqui, Xuxa em mim. Calm down, ok? You're not gonna Xuxa anywhere, ok? Not in me, Xuxa, ok? Tu, o que tu dizes, não se encaixa, ok? Tira daqui a patinha. Tu vais pôr a bola baixa, porque esta boss já é minha. Ei, alguém aqui falou em bola? Então eu vou entrar em campo. Vocês os dois vão dar à sola, vou limpar o sarampo. Quem queres tu enganar? És mesmo um servo de Deus. Tu nem consegues ganhar ao Marítimo de São Mateus. Vocês são mesmo uns ateus? Estás à procura de sarilho? Eu não sou um servo de Deus. De Deus sou eu, é o filho. Ai, Jesus! Mas não pretendo entrar em mim. Mas ponho as cartas na mesa. Quero esta rapariga para jogar à defesa. Também pode ser. Ela está toda ratada. Mais parece a Mona Lisa. Só se for para jogar deitada ou pendurada na baliza. É. Olha, espera pela tua vez ou a visão ainda turvas. Eu aguento. Com vocês três. Ainda estou aqui para as curvas. Oh, oh! Ó, seu cara de caracol! Esta moça é coisa fina. Tu não se está a ver. E se joga futebol, vem comigo para a China. Levo. Eu preciso de entender aquilo. Antes que me dê um achaque. Mas queria é para defender. Não seria melhor para o ataque? Ora bem. Também pode ser. Ora, se não. Essas são ideias más. Oh. Essas são ideias más. E eu não sou assim tão tolo. Não. Com ela nua cá atrás, ninguém marca um só golo. Por enquanto ela é minha, vamos fazer um leilão. Quem fica com a carochinha, quem vai ser o João Ratão? Ei, chega disso, ok? Outra aqui vez. Ninguém mete a colher.
esta mulher porque eu sou o dono do mundo, ok? Eu sou esperto, sem ser chique. Eu é que a mereço. Baby, tell me, qual é o teu preço? Ai, fraco custo. Eu por si corro todos os riscos. É um homem à maneira. Mas quero gravar 100.000 discos e ter uma bela carreira. Uma vida cheia de alegrias, sempre em diversão. E quero cantar todos os dias a todos os canais de televisão. Ok, baby, ok, no problem. Your dreams will come true. Tu és uma bela, uma mulher linda, igual que eu nunca vi, ok? Por ti, eu vou comprar a C, a TVI e a RTP. Uau! Pronto, o senhor é milionário. Pronto, e compra muitos presentes. Mas calma, calma lá, seu ordinário, que há aqui mais pretendentes. Eu. Oh, não, coisa xinxinha. Sou grande de cabeça, ele é burro. Slow. Os outros são aberrantes e não são nada corteses. Eu dou-te 2 restaurantes e 20 lojas de chineses. Só! A fazer uma análise. Resultados? Disso eu não quero saber. Queres que eu te faça um desenho? Tu com essa altura deves ter uma pombinha deste tamanho. A mulher de Trump disse que era muito grande. A Melania. She don't like to play with little boys. Come on. Mas ela gostou. Hey. O que tu diz? Calma aí, é? Vocês são espetalhões! Mas comigo é que a menina fica. Pois mandei muitos milhões no Sporting do Benfica. Nutro por si muito afeto. A menina dá-me alegria. Vamos formar um dueto. Já viu Jesus e Maria? Não é de ternura, entroncamento sem fim? Olha, mas eu quero é um vencedor. Que um? Oh, o senhor não tem memória? Se eu quisesse um treinador, eu escolhia o Rui Vitória. Da Maria Leal. Eu vou, mas é dar um abano e apresentar uma proposta. Oh, não sou o presidente indiano. Sou o António Costa. Quem é com este que encosta? Quem é o Costa? Eu já te explico, espera. Não sou amigo da onça. Para lutar em várias frentes, quero nova geringonça com estes dois presidentes. Ei, eu não sei o que fazer. Esta não é a minha zona. Geringonça? Ai, eu explico. O que queres dizer? Como é que funciona? Eu explico. A terceira vem primeiro e precisa de milhões. Vocês dão o dinheiro, eu tomo as decisões. Ok, meu amigo, eu aceito. Juntos vamos vencer. Vamos. And
se ela casar comigo, eu venho para aqui viver, ok? E anuncio neste momento, numa simples frase, se houver este casamento, eu vou reativar a base. Já viu esta maravilha? Torradas, areais, dão emprego a toda a ilha e vão ganhar 100 mil vezes mais. E eu vou cantar assim nestas festas todas. Capitalista inimigo do pior que eu já vi. Se ela não casar comigo, eu largo uma bomba aqui. You're gonna leave your bomba aqui? Don't leave! Take with you! She wants it so slow! Too small! Não é bomba! É bomba! Pow! She don't wanna play! She don't wanna balloon! Bomba! Oh, come on! She don't wanna play! Mona! Nasceu tudo desta mona! Vejam que sou o maior! A geringonça funciona! A geringonça é o melhor! Oh, Costinho, olá! Vais ficar famosico! Arrumaste com o coelho! Mas Jesus, como é que eu fico? Já levei cartão vermelho? Oh, tempo! És treinador moribundo! Mas um grande nunca cai! Nunca! Não és o melhor do mundo! Claro. Vais treinar para o Dubai! Para o Dubai! Vai! Hello! Violetos de ternura foram mais que para mim 11 minutos de história interminável. Very long for you, babies! Mas esta não é assim, pois estando...